grupos aí do Telegram. Tem nem usar direito. Bom, até se acostumar com esse sistema de Telegram, né? As bundas andando na minha frente parecem cantarolar. Palhaço, palhaço. Por isso que quando eu tô malhando, eu acho que eu falo melhor, não sei por quê. Cara, eu fico mais irritado com gente que se explica pra bandido do que com o próprio bandido. Sai agora Brasil Paralelo na TV Escola, o Olavo falando na TV Escola e, obviamente, um bando de isentões esquerdistas chiando de doutrinação e conteúdo ideológico. E aí vai um monte de gente responder: não porque isso, não porque aquilo, não sei o quê. Cara, custa deixar a porra da Vera Mongolhões falando sozinha? Mulher é uma tia, cara. Vai ficar se explicando pra tia? Não, tia, só assim é o seguinte, sabe? Porra, a praga do Brasil é esse negócio de bandido explicadinho, entendeu? Bandido cheio de razãozinha. Tipo, não basta o cara te roubar, ele ainda quer ter razão, ele ainda quer te explicar. Não, pera aí, deixa eu te explicar. A gente tem que fazer um trabalho de profilaxia, que botar esses malucos em quarentena e isolar os vetores de contaminação. Não. A gente agora já tá tendo uma cena incipiente. Desde o primeiro programa Brasileirinhas que a gente falava que o legal de ter a direita de volta seria se a gente conseguisse criar uma cena. Porque uma cena é orgânica, é viva, enfim, e é divertida, entendeu? Você sai pra conversar com as pessoas, conhecer as pessoas. A gente já tá tendo isso, o começo disso. Tem várias pessoas em várias áreas do direito, da comunicação, do ensino, do teatro, que são conservadores e que estão começando a aparecer no cenário. Se a gente tá com esse movimento efervescente aqui, a gente tem que se concentrar nisso, cara. Ampliar a nossa rede, trocar ideia, estudar e, na medida do possível, isolar esses vetores de desinformação. Obviamente, tem um nível que tem que ser respondido, que é o nível oficial, porque senão eles vão ficar mentindo lá. Tipo, agora mesmo essa mulher lançou um artigo que o título é "Bolsonaro termina o ano impopular e preferido para 2022". Cara, não precisa responder isso. Fecha o artigo, não precisa nem ler, vai fazer outra coisa. Tem que pensar assim: a pessoa que está se explicando e a pessoa que está reclamando, ela está perdendo. É por isso que o primeiro-ministro britânico Benjamin Disraeli costumava dizer: "Never complain, never explain". Ficar reclamando e ficar se explicando é coisa de perdedor. É que nem o Lil Wayne fala nessa música: eu faço o que eu faço e os outros que se virem pra me acompanhar. Acho que isso acontece porque a gente tá muito acostumado a partir do pressuposto de que tá havendo uma comunicação verdadeira, né? Mas não é isso que acontece. Quando esses caras vêm com essas reclamações, esses ataques, não é uma reclamação verdadeira que parte de uma origem de boa vontade, boa fé mesmo. É só provocação, é só pegadinha. Cara, quando tu entende que é um ardil, que esse papo todo vai ser sempre uma artimanha pra te sacanear, que teu interlocutor não tá querendo mais nada a não ser te ferrar, posando ainda por cima de bom democrata, de potencial vítima da sua intolerância, tu não tem que levar esse cara a sério, porque ele não te leva. Tu tem que ou sacanear esse cara, lançando mão das armas disponíveis na guerra mimética, ou engrossar a voz e denunciar a farsa. Não é pra se justificar, porra. Não se justifica para quem tá querendo te ferrar. Você tá numa sala, expondo seus argumentos, respaldado na poltrona, achando que o seu colega humano tá te ouvindo atenta e respeitosamente para em seguida apresentar os dele. Bom, ele vai ver os pontos que discorda de mim, vai rebater e daí vai apresentar o seu ponto de vista na boa. Legal. Conversa é assim, cada um ouve um pouquinho e fala um pouquinho. Só que enquanto você está lá distraidão na sua exposição, ou pior, justificando pacientemente o mal-entendido, não, não foi nada disso, eu seria incapaz, sou tolerante pacas, o sujeito já te deu um boa noite Cinderela no café e com toda a calma do mundo tá te vestindo uma máscara da Ku Klux Klan, pendurando uma suástica no teu peito, metendo no seu bolso uma carta manchada de sangue escrita assim: "Eu te matei sim, mulher, mas não sem antes te torturar e te estuprar, sua vagabunda lésbica petisca vegana da favela dos Albinos Roxos". Tá o seu interlocutor colando com Durepox um espelhinho branco na ponta do seu sapato e na vez dele falar, ele vai agir como se tu não tivesse dito absolutamente nada, saca o celular do bolso e começa a gravar: "Olhem o sapato desse facínora, ele chuta putos indefesos nas vielas, esse feminicida nazista, machista, racista, ele vai matar todo mundo". Então, por que que tu vai debater com um cara desse se o cara não tá nem aí pro que está falando, pras suas razões? O cara que, se você de repente soltar um espirro na sala, ele vai sair gritando na janela que você tá querendo matar as crianças do bairro na guerra biológica fascista de escambau.
Não é pra se justificar. Não tem por que querer ficar querendo demonstrar que você não é extremista, que você respeita as instituições e as leis, que você é um cara legal. Porque ele já tem tatuada no cérebro a sua versão demoníaca, a sua versão com chifre de bode e sangue inocente no tridente. Não importe o que você fale, sacou? Eles querem pegar a gente de alguma forma. O próprio lançamento do Brasil Sem Medo. Bando de esquerdista e isentão otário aí falando, ah, BSM, BDSM, bondas de sadomasoquismo. Primeiro que, tipo, né, foda-se, quem liga essa merda. Mas qualquer nome que tivesse sido, eles iam pegar e fazer piadinhas. Se fosse Brasil Intrépido, BIB, ah, se joga, bi. Brasil Valente, BV, ah, Boca Virgem, entendeu? Então não, essas reclamações, essas observações não partem de uma origem de boa vontade e boa fé. É tudo pegadinha. Então não precisa responder, não precisa responder. Tem que rolar uma asepsia básica. E outra coisa, esse tipo de reação desse pessoal é uma reação de medo, antes de mais nada. Eles viram uma entrevista de alguns minutos do Olavo de Carvalho na TV Escola e já ficaram histéricos, porque eles sabem que o mínimo possível que essa mensagem for ouvida já vai ter um efeito devastador na consciência das pessoas. E se for amplificado então, amigo, é chão, acabou. Essa semana teve um arranca-rabo no Twitter gringo lá dos Estados Unidos porque eles estão falando sobre banir a pornografia, né? O que você acha de banir a pornografia? Qual a sua opinião, palhaço? Para de olhar para as bundas aí na rua e vamos falar de pornografia. Essa semana que passou, alguns congressistas lá nos Estados Unidos mandaram uma carta pro procurador-geral dizendo que era para ele usar as leis anti-obscenidade que já existem para cair em cima dos produtores, dos grandes produtores de conteúdo pornô. E é claro que tudo isso é uma discussão que o nego vai rasgar o cu, muita histeria, no final não vai acontecer nada, mas é muito legal que a discussão esteja acontecendo. Está acontecendo lá, por enquanto, porque lá eles estão à frente culturalmente da gente aí em uns 2-3 anos, né? Antigamente, a gente, como periferia cultural, a gente estava atrasado aí 20 anos na discussão das coisas. Agora com a internet a nossa defasagem passou para uns 3 anos, 2 anos no máximo. Você viu quão atrasado a gente tá quando o Alexandre Frota tratou o Alan dos Santos como se ele fosse um alienígena só porque ele mencionou alguma coisa sobre isso, como os efeitos maléficos da masturbação, de pornografia. Nossa, ele falando, ele parecia que tava na frente de um alien. Tipo, meu Deus, que conceitos loucos são esses que eu estou vendo aqui? Parar de bater punheta, que história é essa? Assim? A parada aconteceu ou não, acho maneiro de, tipo, a discussão ter vindo à tona, entendeu? E foi bastante encampada pelo pessoal realmente reacionário. Muitos jovens, né, que são de direito, católicos lá, que estão vindo pra frente do movimento agora, na geração Z, que eles chamam. Eu acho importante a gente começar a falar dessas coisas e também começar a trazer esse assunto pra cá. Se a gente fala de um retorno do conservadorismo, da direita, dos valores tradicionais, isso passa também por todo o âmbito do comportamento moral. E é claro que você não pode fazer isso apenas de uma maneira forçada, artificial, imposta. Mas isso tem que vir junto com um processo de falar a respeito, de argumentar, de mostrar os exemplos dos efeitos nocivos que a forma hipertrofiada da pornografia moderna tem causado. Porque a imaginação sexual dos jovens está completamente colonizada por esse tipo de pornografia, que se assemelha cada vez menos a dois indivíduos fazendo sexo e está parecendo cada vez mais uma espécie de Olimpíadas do Faustão misturada com colonoscopia ao vivo. Eu acho que a pornografia sempre foi tradicional, é claro. De bonequinho esculpido em osso de mamute até grafite em Pompeia, a pornografia sempre acompanhou a espécie. Mas o problema, como todos os problemas da modernidade, é um problema de escala. A quantidade, a qualidade e a acessibilidade da pornografia aumentaram de tal forma que os malefícios advindos do hábito também se multiplicaram de forma exponencial. Fazia parte da sua história de refinamento espiritual, de elevação espiritual, você encontrar certos obstáculos pelo caminho, lutar contra eles, fortalecer sua força de vontade, superar a atração que esse tipo de artefato pode ter sobre a imaginação sexual. Antigamente, a luta individual contra o vício da pornografia era pelo menos justa. Era que nem você e um outro maluco caindo na porrada no beco. Só que hoje em dia, com essa quantidade, qualidade, facilidade de acesso, é como se Satanás tivesse conseguido um satélite orbital cheio de armas nucleares para usar contra você. Ficou uma luta injusta demais.
E as pessoas hoje em dia, como têm acesso a isso muito jovens, elas não têm as defesas psicológicas nem a força de vontade necessária, a sabedoria para se resguardar contra isso. São crianças de 10, 11 anos, 12 anos, então é uma luta covarde. Eu me lembro da época que era difícil você ter acesso à pornografia e era possível pessoas passarem a vida inteira sem terem contato com esse tipo de material. Hoje em dia, com a internet, qualquer criança de 11 anos, 10, 11, 12 anos tem acesso a modalidades de intercurso sexual que seriam impensáveis para qualquer pessoa da nossa geração. Então, é claro que o problema não se trata necessariamente de você impor à força um quadro onde não existisse pornografia, que novamente isso seria impossível. Mas de ter uma conversa sincera sobre quais os efeitos que pode ter na imaginação sexual de alguém você ser exposto a essas coisas. A pornografia ativa os mesmos centros de resposta a estímulo que as drogas, como vicia, deforma a visão que as pessoas têm do ato sexual, a ligação da pornografia com a impotência masculina e por aí vai. Isso é muito difícil você sequer explicar esses termos para uma pessoa que seja secular. Mas é algo que é bom que a direita nacional comece a prestar atenção, porque não vai ser, não é só política partidária, não. Trata-se também de você cuidar das almas. Muito da nossa abordagem no Brasileirinhos é tratar desses assuntos não só pela abordagem política, mas como um problema de saúde psicológica, que é o que a gente está vivendo hoje em dia, uma crise de saúde psicológica. Basta olhar o número de suicídio entre os jovens, por exemplo, hoje em dia. Vamos ficar de olho aí que essa discussão vai ter que vir para cá, sim. Quanto mais cedo, melhor. E a gente vai ter que falar sobre isso, sobre como a pornografia está destruindo a imaginação sexual das pessoas. O que, obviamente, é um problema se a gente quer voltar a ter uma sociedade em que as famílias sejam um pilar sólido, né, de preservação de costumes e de perpetuação dos nossos sistemas de valores, do modo como nós gostaríamos que a sociedade fosse organizada e assim por diante. Gorila, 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 gorila,
que são insignificantes demais para que eu me lembre do nome deles, eles estão no último fôlego, estão no último suspiro. Eles são como bactérias que precisam de luz ou precisam de daquele alimentozinho, tamagotezinhos do ressentimento. Então você tem que matar eles de fome. E a comidinha deles é a atenção, é o engajamento. Se você se lembrar disso, não linka, não dá link. Só tira um printzinho do que você quiser comentar, alguma coisa assim. Ou então nem isso, cara. Deixa pra lá, ignora mesmo. Cada vez mais essas pessoas estão falando apenas pro círculo delas. Enquanto que a gente, pela própria natureza de nós estarmos do lado da verdade, o nosso discurso, ele arrebata muito mais pessoas, entendeu? E é o que tá acontecendo agora. E vai acontecer cada vez mais. Então, assim como a esquerda, eles dizem, né, que a esquerda não sabe perder, o clichê diz que a direita não sabe ganhar. A gente tem que se acostumar a agir como quem ganhou. Isso significa, inclusive, ter certeza do que está fazendo e não ficar se explicando para bandido, que é o que eles são. E estar do lado da verdade não é possuir a verdade, mas persegui-la, fazer um esforcinho para alcançá-la, ter a verdade como um valor, mas algo não apenas bom em si, mas digno de reverência, de prestar culto, algo que te torna mais inteligente porque te aproxima mais da realidade. Enfim, no caso do discurso, é se esforçar para não falar mentira, para estar no time dos filósofos e não dos sofistas, que essa galera cínica aí toda, na verdade, acaba sendo. Claro que sem tanto elan. Termina dizendo assim, claro que sem tanto elan. Claro que sem tanto elan, né? Sem elan. Mas qual é? Cara, eu nunca pensei que fosse me tornar essas pessoas que passam em frente de certas lojas que nunca fecham, mas ao mesmo tempo estão sempre vazias, e falasse, tá vendo, ó, essa loja aqui? Lavagem de dinheiro. Aquela ali, hã? Aquela outra ali, ó. Tá vendo? Ali. Aquela ali, ó. Então, lavagem de dinheiro. Só que ao mesmo tempo eu me tornei um adulto que fala essas coisas, realmente muitas lojas, estabelecimentos no Brasil são para lavagem de dinheiro. Então essa minha preocupação com esse meu comportamento meio maluco, coroão. Caralho, porra, tem que falar correndo. Chevette existe ainda? Calma, tô travessando, porra. É que nem essas pessoas que ficam reclamando aí da revista Time dar o título de pessoa do ano pra Greta Thunberg, ou do Porta dos Fundos ganhar o Emmy. Tipo, todas essas premiações eu vejo como se fossem festas. Toda festa começa super divertida, muito legal, cheia de gente interessante, mas aí, à medida que o tempo vai passando, a festa vai morrendo mesmo, vai perdendo interesse. As pessoas interessantes vão indo embora. Da mesma maneira, Oscar, Emmy, capa da Time, tudo isso em algum momento já teve algum significado. Hoje em dia a gente já sabe que é a mesma galeria de sempre, dando tapinha nas costas uns dos outros, se congratulando por estarem avançando determinadas agendas de engenharia social. Então realmente vai ficar irritadinho com isso. Se essas premiações são festas, o segredo então é você criar a sua própria festa. Que nem o próprio Brasil Sem Medo. Daqui a um tempo, à medida que o jornal for crescendo e ficando cada vez mais importante, instituir uma premiação qualquer, e aí vai ser o pessoal que está do lado de fora que vai querer entrar, entendeu? Porque nós já vamos ter crescido em prestígio suficiente para isso. Então é isso, cara. Esquece a festa dos outros. Faz a porra da tua festa. Isso que você falou agora, não basta o bandido te roubar, ele tem que te explicar.
Lembrou aquela história da Leandra, que tava no hortifruti lá, cheio de coisa, com o filho. Aí chegou o cara e furou a fila, na mão cara de pau, né? Saiu entrando. Aí ele falou assim, não, olha só, eu tô furando a fila aqui, mas é que eu tô com muita pressa, porque eu tô não sei o quê. Ele falou, porra, cara, já tá furando fila e ainda quer ser chato também. Ou um ou outro, ou fura a fila ou seja chato. Já furou, fura e fica calado aí, porra. Ô, palhaço, vamos falar de pornografia, vamos? Vamos falar de pornografia, vamos. Ah, eu adoro MILF cabeluda, dos filmes do Batman, ele já com AIDS. Dizem que o Batman pegou AIDS no Brasil, né? Isso que você falou aí da revista Time e Porta dos Fundos ganhando prêmio, na verdade, não, é uma coisa até meio óbvia de se falar, eles não estão premiando a Greta. Não estão premiando o Felipe Moura Testão. Com o advento do Felipe Moura Testão, é possível dizer que você leu um textão do textão? Não estão premiando o Porta dos Fundos, que eles são grandes pessoas. Eles estão premiando as causas. E hoje em dia, em relação a certas causas, essas pessoas são símbolos dessas causas. Então eles estão premiando as causas. Então, na verdade, estão premiando eles mesmos. Por exemplo, a Greta. Eles estão premiando, eles não levam a Greta a sério. Nossa, essa garota trouxe, enriqueceu o debate com suas ideias sobre ecologia. Não, eles estão dando prêmio para a ecologia deles. Porta do Fundo. Estão dando prêmio para o anticristianismo deles. Felipe Moura Testão. Eles estão dando prêmio para os perseguidores. Seguidores Bolsonaro, estão dando prêmio pro anti-bolsonarismo. Então, no fundo, quando eles dão esse prêmio, eles estão dando pra ele mesmo, pra eles mesmos, é como se eles falassem. Aí, pô, tamo de parabéns, hein? Aí, ó, tamo de parabéns, hein? Puta que a gente tá de parabéns! Porque, sinceramente, pra um assunto tão importante quanto pra eles é a ecologia, ou pelo menos a ecologia dele, vocês acham que, sei lá, num debate, num congresso, que eles vão traçar as novas diretrizes, eles vão perguntar de verdade? Ô, Greta, que você acha, Greta? Não. Então a gente investe em energia solar agora, Greta? Fala aí, dá sua opinião, Greta. Quem é que vai ouvir criança? Tipo numa guerra, sei lá, tipo num assunto importante, como economia, discussões militares, você acha que não vai perguntar pra criança alguma coisa? Desculpa até estar falando isso, que é meio óbvio, sabe? Sei lá, no máximo, Joana d'Arc, que era adolescente, mas também era santa. Tava movida ali pelo Espírito Santo, nego, quis a opinião dela. Se não, claro que não. É maluquice, é coisa de filme da Disney, sabe? Não é Hollywood. E acaba sendo a Greta ganhando esse prêmio, tá lá na capa, acaba de alguma forma Hollywood. E que nesses filmes americanos aí, que as crianças resolvem tudo, que é um grande perigo pra uma sociedade ou pro país, ou às vezes até pro mundo, e as crianças que descobrem a solução e resolvem tudo. Só que isso é filme pra criança se sentir importante. Da mesma forma a Time hoje em dia é pra criança, pras crianças se sentirem importantes. Ah, e sabe o que é mais louco? Os conservadores não têm nada a ver com essa histeria dessa menina. O hipercapitalismo que vem gerando toda essa poluição que a gente vê aí, tá respondendo às demandas do globalismo e da globalização. As teorias econômicas católicas e conservadoras, como por exemplo o distributismo, colocam ênfase em um senso de escala humano para as relações comerciais. Comércio e indústria local sempre sendo priorizados em vez dos grandes conglomerados internacionais. Conservador de verdade pode prescindir do último modelo de celular que usa mineral de terras raras caríssimo e cujo processo de extração tem impactos sérios sobre o meio ambiente. Celulares cujo processo de produção e cuja obsolescência programada lançam um monte de detritos de volta na terra. Esse modelo econômico hipercapitalista não é conservador. Isso aí é economia liberal sem freios. E isso só acontece por causa da ideologia progressista que está em voga e que impinge uma visão de um mundo sem fronteiras, com imigração totalmente liberada. Foi a galera da Greta que achou o globalismo e a globalização maravilhosos. Quer falar de sociedade sustentável? Então tem que falar de nações autárquicas, soberanas, com identidade nacional e comércio reduzido. Essa bagunça não é nossa. Foi o liberalismo sem amarras, apoiado pela ideologia progressista, que vem transformando o mundo numa grande favela homogeneizada e sem fronteiras, com mão de obra praticamente escrava para fazer bandeirinha de arco-íris. Quer um mundo ecológico mesmo? Fecha as fronteiras e reduz o governo até o nível estadual no máximo. Aí a gente vai ver quem é mesmo que quer uma vida ecológica e quem é que só fala essas merda para ficar bem na capa da Time. Olha pro físico desses bebedores de café do Starbucks e vê se eles estão preparados para uma vida realmente básica de comunhão com a natureza sem Netflix. Os caras ficam falando de um mundo aí sem derivados do carbono e não lembram que nesse novo mundo não ia ter insulina nem coquetelzinho anti-AIDS. Ecologista de verdade tá com um porão cheio de arma e munição e preparado pra quando der merda. Essa turminha da Greta Thunberg no máximo ia ser fonte de proteína de baixa qualidade se o bicho pegasse. E agora fica aí enchendo a porra do saco por causa de canudinho de plástico, mas ninguém tem coragem de peitar a China, que é responsável pela maior parte dos dejetos de plástico e emissão de carbono. Como sempre, puro teatro fingido narcisista.
Uma sociedade que já não tem um fundo cultural compartilhado que permita você entender quando alguém fala assim, ah, eu sou uma adolescente, é uma adolescente. Tipo, a gente veio de uma época, sendo mais velhos, que você dissesse, não, isso é uma coisa de adolescente. Tudo já está implícito aí. É uma pessoa sem experiência, cheia de fumos de importância na cabeça, etc, etc. Mas hoje em dia não existe mais. É muito louco, porque eu me lembro como eu era quando eu tinha 16 anos, 15, 16 anos. De nada prestasse na cabeça, sabe? E parece que as pessoas esqueceram isso. Será que olhando para elas mesmas, quando elas tinham 15, 16 anos, será que elas viam alguma coisa assim de um grande portador de verdades? E, tipo, ou será que eles esperam que a Greta seja particularmente bem dotada nesse lado? Porque até agora eu não vi nenhum resultado assim das coisas que ela fez. Ela só meio que reclama, faz aquelas carinhas lá de quem tá puta, mas assim, não vi nada acontecer. Não aconteceu nada ainda, entendeu? Essa forçação de barra, tipo, aquele seriado Stranger Things, que é tipo, você tem um grande mal aqui nessa cidade, mas só as crianças que vão saber. A Greta está lá para ser bonitinha, apesar de, para mim, ser meio psycho. Ela está daquele jeito que ela fala, mas ela está lá para ser a bonitinha e comover as pessoas. Não está lá para trazer novos argumentos. Ela está lá para todo mundo ficar, que fofi. Porque a antípoda da Greta, que hoje em dia seria a Sophie, eles fizeram questão de calar, de tirar o canal dela. Então, a Sophie é uma menininha que tinha um canal no YouTube, é conhecido como Lieutenant Corbis. Ela tem aí uns 15 para 16 anos e ela é dona de um vocabulário gigantesco, é realmente uma mini gênia. Escreve textos muito sarcásticos, muito bem escritos. E ela tava com quase 1 milhão de assinantes, mas aí ela fez um vídeo falando sobre a indústria do homossexualismo engajado, militante. E obviamente, né, tem certas pessoas que você não pode falar mal. Aí baniram ela, fecharam o canal dela e hoje em dia ela tá escrevendo e fazendo vídeos para canais pagos, né, que são de direita. Mas ela é uma personalidade muito interessante, muito inteligente, engraçada e era uma jovem, uma menina, uma criança praticamente ainda. Ao contrário da Greta, que quando vai ler um texto dela é basicamente emoções, chantagem emocional com a garganta embargada, a Sophie não, escrevia textos enormes com parágrafo bonitinho e esculachando, muito bem escritos. A Greta projeta o maxilar com uma cara assim, eu vou me fuder por causa de você. Enquanto que a Sophie era mais tipo assim, vai, se fode aí então. Não, peraí. Não, cara, a gente tá no... Porra, isso é a bom. Tá no... Novamente a dicotomia contemporânea de esquerda e direita. A Greta dava esporrinhos, a Sophie zoava. O Twitter dela é Sewer Nugget. É Sewer de esgoto, S-E-W-E-R. E Nuggets, N-U-G-G-E-T. E ela realmente vinha com argumentos, ela não vinha com ideias originais. E claro que nego prontamente, sabendo a importância desse símbolo infanto-juvenil para uma causa, fizeram questão de esculachar com ela, de tirar ela, arrancar tudo da Sophie. Enquanto elas olham pra Greta e falam, olha aí a juventude, essa juventude aí do lado da justiça, do lado das causas certas, a Sophie, as coisas que a Sophie falava, escandalizava as pessoas, ela, caralho, olha aí, a juventude fascista desde berço, não, a gente tem que acabar com isso, tem que cortar o mal pela raiz, tem que tirar essa criança maluca aí.